Na base do lançamento, que ótima bola pro Casares. Bate pra cima, Casares. Segura, já limpou o primeiro. Vai bater pro gol. A bola bateu na trave. Tá voando o equatoriano. Vem marcar o lateral, mas quando tem a bola, joga por dentro. O defensor mudou, vem num 4-1, 4-1. Olha a bola por cobertura, ela vai pela linha de fundo. Diga lá, PVC. Casares é bom, né? Porque ele derruba o comentarista ou o narrador. É, tem que ficar esperto. Tem que ficar ligado no procedimento. Fez um golaço assim contra o Grêmio na final da Copa do Brasil em 2016. O zagueiro já invadindo o campo do defensor. Deixando a bola mais atrás com Adilson. Adilson pro Luan. Se mandou o Patrick, hein? Se mandou o Patrick. Boa bola. Boa bola no meio. Sai o goleiro Gastão Rodrigues para fazer a defesa. Já chegava por trás. Casares ali com seu cabelo na grife também. E vamos para a cobrança de falta. A bola vai ser colocada na área pelo Ergas. Sempre ele na cobrança. Levantando com o pé esquerdo. Bola perigosa, hein? O Vitor saía para fazer o corte. Hoje, com a mudança e a volta excessiva, olha onde está o Casares. O Ricardo Oliveira fica isolado na frente sozinho. E vai embora Ricardo Oliveira. Pega embaixo da bola. Quase foi nos braços da galera esquerda. É ele. Não, acabou passando da bola. Chute mais forte. O corte foi feito pelo Zé Wellison. Põe para correr aqui do outro lado o Elias. Já olhou para o meio, ó, vê quem passa. Viu bem. Luan, tem o Casares de um lado. Tem o Ricardo Oliveira do outro. É ótimo ataque do Galo. Levantou a cabeça o Casares. Tentou levantamento para o Ricardo Oliveira. Frente está faltando um pouquinho mais de agressividade. Está um pouco passivo no jogo. Vamos ver o Luan. Luan, vai embora o Luan. Hora de maldade, menino maluquinho. O toque à frente, a tentativa com o Ricardo Oliveira. Ela vai para fora. Chegou dividido com o Ricardo Oliveira. Não muito distante. Por isso já tem a recuperação do Atlético. O Patrick quem buscou aquela bola. Luan, aqui pela esquerda o Luan, partindo para cima do Correia. Tem habilidade o Luan, de três dedos. Lindo lance, a tentativa foi do Fábio Santos. Deu um tapinha nela o Rodrigues, quase a... Tentativa com o Luan. Volta a bola com o Luan, Elias. Ricardo Oliveira invadiu a área, bateu pro gol. Ela toca na zaga e fica fácil para o goleiro Rodrigues. Coloque na agenda aí, hein, na terça-feira. 1,85 de altura, goleiro da base do defensor, nunca saiu da equipe do defensor. Elias levanta ali o braço, faz um sinal, pertinho dele também o Adilson, o Luan fica de costas, o Heber de frente, vai autorizar a cobrança. Casares para a bola, correu, bateu! Ufa, ufa, ufa. Rodrigues nesse segundo tempo, a equipe do Atlético fica no seu campo, ó, marcando o defensor que vai chegando. Vem a batida de fora, tá tranquilo. Vitor Sussa. Pro Ricardo Oliveira, mas ela não chega. Correia. Hever. Zé Wellison. Deu uma... Ai, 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 ai. Vai ser expulso, Simon. Vai ser expulso, Simon. É, Théo. Ele recebeu o cartão amarelo aos 44 minutos do primeiro tempo, por reclamação. E agora cometeu uma falta forte, perdeu o tempo da bola, dominou mal e aí chegou atrasado e acertou o adversário. Recebe o segundo cartão amarelo e, consequentemente, o cartão vermelho. Por essa entrada aí, foi bem expulso. E agora, PVC Edmundo. E agora? Taticamente, tenta sair da marcação. Chama de novo o Fábio Santos. Para o Ricardo Oliveira, tentativa de cabeça, vai sobrar com o Patrick, aqui do outro lado, segurou para o Elias, dominou, bateu para o gol, deu um tapa nela o Rodrigues. Aí de pé em pé, no Independência contra o Cerro Porteño. Olha a bola levantada, Piquerez tenta chegar à linha de fundo, a marcação do Elias, limpa o Elias, faz o toque no meio, o corte foi feito pelo Patrick, tem sobra, Rabunhal bateu para o gol, vai sobrar com o Piquerez, bate, explode em cima do Patrick. Aqui à frente. Fica reclamando de falta o Nicolas Gonçalves. Boa jogada.